Presentes. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-se aprovado e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do senhor Raimundo Gomes Tequinho, presidente da Câmara Municipal de Caeté, publicado no Diário do Legislativo 17/10/2009, em que solicita a intervenção dessa comissão no sentido de cobrar da empresa Saritur uma prestação de serviço digno ao usuário de Caeté. Acho que dá para a gente fazer uma audiência pública, né? Ver se ele tem interesse em fazer uma audiência pública, a gente traz para cá. O que você acha? Né, Cleitinho? Sendo assim, por favor, requerimento ao prefeito, colocando à disposição a comissão para que faça uma audiência a respeito disso, desde que parte do interesse dele. Tá? Colocando à disposição aqui para ele. Ofício do senhor Gustavo Gastão Gorgozinho Cardoso, diretor-geral da ARSAI-MG, publicado no Diário Legislativo de 17/10/2019, que informa que realizará a consulta pública 16/2019, destinada a recolher contribuições acerca da minuta de resolução que dispõe sobre o procedimento de fiscalização e aplicação das sanções aos prestadores de serviços públicos de abastecimento de água e de esgotamento sanitário. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relator. Projeto de lei número 1855/2015, no primeiro turno, deputado Cleitinho. Passa a primeira fase da ordem do dia, que compreende com a discussão e votação dos pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei número 481/2019, segundo turno, de autoria do deputado Betão, que torna obrigatória a fixação de placa ou cartaz nos cartórios de registro do Estado informando sobre os atos e sua competência sujeita à gratuidade. Pergunta ao relator, deputado Cleitinho, se está pronto para ler o seu parecer. Sim, presidente. Com a palavra. Relatório, Comissão de Defesa do Consumidor e Contribuinte. De autoria do deputado Betão, projeto de lei número 481/2019, torna obrigatória a fixação de placa ou cartaz nos cartórios de registro do Estado de Minas Gerais, informando sobre os atos de sua competência que são sujeitos à gratuidade. Aprovada a proposição em primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça, retorna à matéria e está à comissão para receber parecer de segundo turno. Nos termos regimentais, segue anexa a redação do vencido que é parte deste parecer. Fundamentação. Projeto sobre comento obriga os cartórios do Estado a fixar placas ou cartazes em local visível, informando sobre os atos de sua competência que são sujeitos à gratuidade. Verificamos que no primeiro turno as comissões se manifestaram favoravelmente à aprovação da proposição na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, que não alterou o seu conteúdo, tendo apenas aprimorado a redação do projeto. Em breve resumo, ressaltamos que não se vislumbraram óbices de natureza jurídico-constitucional a impedir a normal tramitação do projeto. Os serviços notariais e de registro são executados em caráter privado, por delegação do poder público estadual. A fixação dos cartazes divulga informação referente à isenção do pagamento, sendo medida de proteção aos usuários dos serviços de cartórios, no termo do Código de Defesa do Consumidor. Finalmente, não há geração de despesa para o Estado. Portanto, o projeto em estudo não fere a lei de responsabilidade fiscal. Conclusão. Ante o exposto, opinamos pela aprovação do segundo turno do projeto de lei número 481/2019, na forma do vencido em primeiro turno. Pronto, senhor presidente. Em discussão, parecer. Não havendo discussão, encerra essa discussão. Em votação, parecer, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado com 2-1. Três. Deputado Douglas. A favor do projeto. 2-1. Qual projeto? Não tem jeito, deputado, está presente. Ah.
Ele está sem gravata, ele não está nem sentado aqui no coro. Ele permaneceu como estava. Deixa as reuniões suspensas para poder decidir questões operacionais da comissão. Aqui. O Douglas chegou, não sou secretário. Em votação, parecer, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado com 3-1. Projeto de lei número 600/2019, segundo turno, do autor, deputado Cleitinho Azevedo. Relator, Elismar Prado, a qual eu passo a palavra para proferir sua leitura do relatório. Sim, presidente. De autoria do deputado Cleitinho Azevedo, projeto de lei em epígrafe obriga hotéis e demais meios de hospedagem a comunicar ao cliente no ato da reserva os preços das diárias, serviços inclusos e taxas adicionais relacionadas aos serviços e produtos oferecidos. Em plenário, a proposição foi aprovada no primeiro turno na forma do substitutivo número 1. Retorno o projeto a essa comissão para receber parecer segundo turno. Nos termos do artigo 189 do regimento interno, foi anexada a proposição em 16/10/2019, o projeto de lei 1223/2019, também de autoria do deputado Cleitinho Azevedo, por conter matéria semelhante. Segue anexa a redação do vencido que integra este parecer. A proposição estabelece, em síntese, o dever dos hotéis e demais meios de hospedagem situados no estado de comunicar aos clientes, no ato da reserva, os preços de suas diárias e outras taxas a elas relacionadas. Prevê também que os serviços e produtos não incluídos no valor da diária devem ser previamente informados ao consumidor, sob pena de ser vedada a cobrança de qualquer valor adicional. O projeto sofreu modificações de ordem técnica legislativa ao ser analisado em primeiro turno. O substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça, visa garantir ao consumidor o direito à informação prévia dos serviços e produtos inclusos no valor da diária e, em caso de omissão, vedar a cobrança de valores adicionais. As medidas legislativas que impliquem o oferecimento de comodidades aos cidadãos e que visem a proteção efetiva dos consumidores são sempre bem-vindas, especialmente porque o artigo 5º, inciso 32 da Constituição da República, determina explicitamente que o Estado garantirá, na forma da lei, a defesa do consumidor. Desse modo, reiteramos o posicionamento externado em primeiro turno de ser direito do consumidor parte hipossuficiente da relação à obtenção de informação clara sobre todos os produtos e serviços inclusos no valor da diária, em obediência aos princípios consumeristas da transparência e da confiança. Além disso, não se pode esquecer que é dever pré-contratual do fornecedor a apresentação de oferta de produtos e serviços de forma clara e detalhada. É importante registrar que o conteúdo do projeto de lei 1223/2019, anexado à proposição em exame, já se encontra contemplado no texto proposto pelo substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, no que diz respeito à garantia do direito de informação acerca das diárias e taxas de hospedagem quando a reserva foi realizada pela internet. Conclusão, em face do exposto, opinamos pela aprovação no segundo turno do projeto de lei número 600/2019, na forma do vencido em primeiro turno, a seguir apresentado. Projeto de lei 600/2019, obriga os hotéis e estabelecimentos similares situados no estado a informar o consumidor no ato da reserva os valores de diárias, taxas, serviços e produtos e dar outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, os hotéis e estabelecimentos similares situados no estado ficam obrigados a informar o consumidor no ato da reserva presencial, por telefone ou por meio da internet, o valor de suas diárias e taxas a elas relacionadas. Artigo 2º. Os hotéis e estabelecimentos similares que ofereçam serviço ou produtos incluídos no valor da diária ficam obrigados a informar ao consumidor a relação do serviço ou produtos não incluídos com seus respectivos valores, vedada a cobrança de valor adicional não informado previamente ao consumidor. Artigo 3º. O descumprimento desta lei sujeitará o infrator no que couber às sanções previstas no artigo 56 da Lei Federal 8.078, de 11 de setembro de 1990, Código de Defesa do Consumidor. Artigo 4º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. É o parecer, senhor presidente. Em discussão, o parecer. Encerrada a discussão, em votação, o parecer. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado com 1 voto contrário e 3 a favor. Entendo, Cleitinho, que a intenção é boa, mas você já compreende.
minha posição de que cada questãozinha colocada é uma burocracia a mais, e eu acabo até achando, atrapalhando até os pequenos empreendedores. Passa a segunda fase da ordem do dia, que compreende discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento número 3075, de 2019, turno único, autor Comissão do Trabalho e Previdência e Assistência Social, que requer que seja encaminhada à Companhia Energética de Minas Gerais, CEMIG, pedido de providência para reabertura imediata de sua base operacional localizada no bairro São Gabriel, em Belo Horizonte, para que sejam garantidas as condições de atendimento à população residente nas áreas de abrangência dessa base. Em discussão, requerimento? Só encaminhamento? Posso fazer encaminhamento? Pode fazer encaminhamento e votação. Encaminhar meu voto? Seguinte, a gente teve até aqui nessa comissão mesmo um pedido para poder fazer uma visita à CEMIG e questionar mais sobre essas questões das bases sendo fechadas, né? Na ocasião, acabou que só eu fui, infelizmente, acredito que cada um dos deputados estavam com o tempo tomado, não deram para eles irem, né? Até mesmo o próprio pessoal da Comissão de Direitos Humanos, que eu acho que foi de onde que veio o pedido, também não pôde estar presente, mas lá a conversa foi muito boa. E, dentre as três preocupações que poderia ter os parlamentares da casa, né, incluindo até preocupações que não seja deste parlamentar específico, mas seria questão de redução de pessoas, ou seja, né, porque eu sei que o pessoal mais à esquerda preocupa muito com desemprego, questão de desempregar pessoas, né, a questão da qualidade dos serviços prestados e a questão do preço ao consumidor. Então, o que foi falado foi o seguinte, que as bases estavam sendo fechadas, mas que haveria mais contratação das pessoas, pois deixaria de ter um custo fixo e começaria a contratar terceirizados. Tá? Com isso, a preocupação com o emprego deixa de ser latente. Aí vem a questão da qualidade do serviço prestado. Eles demonstraram que os indicadores de qualidade, ou seja, como que o cliente via a companhia, questões de problema na rede, não se alteraram. Eles acreditam até que houve uma melhora, mas eles não poderiam confirmar ali de ato, né? Então, às vezes, a gente poderia estar pedindo maiores esclarecimentos com relação a isso de forma formal, caso seja. E a terceira preocupação é o preço ao consumidor, que eles falaram que visava exatamente isso. Esse fechamento de base são para dar mais eficiência à CEMIG e, assim, podendo reduzir o seu custo fixo, que, por sua vez, impactará num preço menor também. Ou seja, para mim, eu entendi como ok. Acho que, para a gente tomar alguma medida de exigir, pedir de providência, para ser de reabertura imediata da base, eu acho que é necessário a gente estar fundamentado em alguns indicadores, principalmente como está a satisfação do cliente no local. Se o cliente no local não notou nenhuma diferença, acho que a casa não tem que se pronunciar. Se o consumidor local se manifestou que melhorou o serviço, eu acho que cabe aqui a gente incentivar que faça-se mais isso. Se o consumidor indicar que piorou o serviço, aí eu acho que a gente tem que abrir discussão e entender como voltar aos índices de serviço de qualidade anteriormente. Sendo assim, eu irei votar contra este requerimento. Em votação o requerimento, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado com um voto contrário. Deputado Bartô. Passa a terceira fase da ordem do dia, que compreende do recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Aqui irei passar a presidência para o deputado Cleitinho, para que eu possa ler o meu requerimento. A palavra, deputado Bartô, para a leitura. Ok. Senhor presidente, venho apresentar aqui o requerimento dessa comissão, pedindo que seja realizada audiência pública para debater sobre a cobrança do IPTU residencial
no município de Contagem e seus impactos para os contribuintes e cidadãos da cidade. A justificativa é que o presente requerimento origina-se de um pedido da Associação Libertas, entidade civil sem fins lucrativos, com sede no município de Contagem, cuja finalidade, entre outros, é lutar pela redução da carga tributária e da cobrança de tributos sobre o consumo e propriedade privada. Nesse sentido, reclamam sobre a instituição de IPTU residencial no município de Contagem desde 2017. O objetivo da audiência pública é debater com os moradores e autoridades envolvidas o impacto gerado pela cobrança do IPTU residencial em Contagem após 27 anos de isenção, bem como as consequências para o mercado de consumo e economia da população na região. Ou seja, não havia IPTU lá. E até então eu sei que o prefeito local havia feito promessas de que não iriam cobrar. E, de repente, começaram a voltar a cobrar o IPTU. Promessa de campanha, Bartô. É, pois é, promessas de campanha são complicadas, né? Mas, enfim, voltaram a cobrar o IPTU lá. Para mim, não faz sentido. Se já não cobrava antes, por que começar a cobrar, né? E, pela posição liberal, que sou contra aumento de impostos, né, fica claro que tenho total interesse em discutir e ouvir as pessoas que estão ali no dia a dia na luta contra esse aumento de imposto. Então, até deixo aqui de antemão aqui, parabéns a pessoas que se juntam e pensam na sociedade, né, que é o caso aqui da Associação Libertas. Em votação, requerimento. Os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Devolvo a presidência para você, Bartô. Suspender a reunião por 2 minutos, por favor. Suspender a reunião por 2 minutos. Deputados. Nos termos do artigo 100, inciso 9º do Regimento Interno, combinado com o artigo 9º da deliberação da mesa 2705/2019, seja encaminhado ao secretário de Estado da Fazenda pedido de informação sobre o impacto na arrecadação em virtude do aumento da alíquota do ICMS sobre a gasolina. Informamos que esse requerimento é decorrente de segunda reunião conjunta Comissão de Defesa do Consumidor e Contribuinte, de Fiscalização Financeira e Orçamentária e de Desenvolvimento Econômico, Assembleia Fiscaliza, realizado dia 17/10/2019. Que teve por finalidade a prestação de serviço sobre a gestão do Secretário de Estado da Fazenda relativamente ao segundo quadrimestre de 2019, cumprimento do artigo 54 da Constituição do Estado. Em votação, os deputados que aprovam permanecem como se encontram. Aprovado por unanimidade. Requerimento 4689/2019 sobre a mesa, de autoria do deputado Douglas Mello. Deputado, quer que seja realizada audiência pública e conjunto da Comissão de Transportes, Comunicação e Obras Públicas para debater o regime de tributação de empresas no ramo de transportes fretado licenciado, bem como o decreto 44035 de 2005 e o impacto da Lei Federal 13855 de 2019. Os deputados, em votação, requerimento. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Verbalmente. É um requerimento? Ah, tá pronto. Fazer um requerimento, isso? Isso. Gente, requerimento. Eu posso ser o presidente ou tem que passar a presidência? Eu tenho que passar a presidência. Passa a presidência para o deputado Cleitinho para que seja votado um requerimento de minha autoria. Pode ler, Bartô. Fica à vontade. Deputado que subscreve requer que Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno,
seja realizada a audiência pública para debater, dentre outras questões, a qualidade de prestação de serviço público de transporte intermunicipal pela empresa Santa Rita Transporte Urbano e Rodoviário, Saritur, especialmente no que se refere às linhas 4.800, 4.810, 4.820 e 4.830, que ligam as cidades de Caeté e Belo Horizonte e vice-versa, mediante solicitação da Câmara Municipal de Caeté. Por fim, solicito que seja encaminhada a ciência desta Câmara, a esta Câmara, desse requerimento. Em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Levou à presidência. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares presentes. Obrigado, deputado Elismar. Obrigado, Cleitinho, por assumir a presidência também. E convoco os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.